Olá, seja bem-vindo ao canal Dinâmica do Mercado. Eu sou o Gil Ricardo e no vídeo de hoje vamos falar sobre a SMAPA. A SMAPA, desde a nossa última publicação, acaba por valorizar aqui 30%, encontra aqui um período de resistência na casa dos 17,41 e lateraliza e acaba por corrigir. Formação de linha tendência descendente, muda o seu comportamento, formação de topo e fundo ascendente, recupera esta área que poderia servir de resistência, porque tínhamos aqui suporte. Rompimento em baixo, reteste, passa a resistência e vem novamente fazer uma abordagem. Lateralizou antes de fazer esta abordagem dos 16,60 e rompe na sessão de ontem com volume esta área. Onde também tivemos aqui uma recomendação de compra da SMAPA com um possível target na casa dos 19,60. Isto coloca este objetivo no meio dos dois objetivos que eu tinha aqui, ou pelo menos tenho agora, no momento atual para o título, que são os 18,40 € por ação e num extremo os 21 € por ação. Acaba por ser caricado porque encontra-se-me praticamente no meio destes meus dois objetivos. Como abordar a SMAP então a muito curto prazo? A SMAP estava aqui num período de lateralização, num gráfico horário, e faz o seu rompimento em alta e acaba por praticamente pagar a sua projeção. Está aqui num período de lateralização e o rompimento aqui dos 17 € por ação daria aqui um outro sinal de compra, de stop loss aqui abaixo. É uma perspectiva um bocadinho mais dinâmica, porque temos aqui já uma possível resistência e poderia ser também um possível target, que seria 1 para 1, embora o stop loss deveria estar aqui abaixo dos 15,90 ou aqui abaixo dos 16 € por ação. Isto seria o ideal. Para quem acredita que o título possa evoluir para a casa dos 18, 19 € por ação, stop loss ideal, ou pelo menos uma perspectiva mais coerente, deveria estar abaixo dos 14,86 ou mesmo aqui um bocadinho mais dos 15,05, aqui nesta área. O título também, eu não mencionei, mas aqui no gráfico horário, começa a criar aqui uma linha de tendência ascendente, teve aqui um toque, veio aqui fazer um rompimento, recupera em alta, rapidamente, reage aqui um reteste, reage novamente e é a nossa linha de referência no momento atual. E chegamos assim ao final deste vídeo. Se gostou, compartilhe, dê o seu like, aproveite também para subscrever. Um bem-aja para todos e botes de bons trades. Tchau!